cara, vamos depositar na conta do Rian. Ele é o primeiro, na verdade já é o terceiro sorteado da live de hoje, e vamos depositar na conta dele. Entrei aqui já na conta do Rian e vamos depositar aqui usando o cupom Saulo na conta dele para ganhar 40% de bônus. Vamos depositar $50. Bora. Vamos aqui abrir quantas? 4 caixinhas do Saulinho na conta dele. Foi. Boa sorte, Rian. Vamos. Faquinha, luvinha, vem. Não vê a faca, mas veio bom pra caralho. $124, irmão. Respeita. Depositamos 50. Veio $124. Mano, vocês estão ligados como é que faz pra ter esse profit, né? Entra no csgo.net, usa o cupom Saulo e boa. Profit garantido. Easy profit, irmão. Essa Alpes Imóvel não dá pra pegar ela, porém dá pra gente pegar uma faca, que é mais legal. Muito mais da hora pro inscrito, né, mano? Pegamos aqui uma navaja pro inscrito. Vamos torcer pra essa Alp Boom aqui não ter também, pra gente conseguir pegar uma AK mais da hora. Alp Boom é legal. Só que, pô, uma AK Weslon Rebel é bem melhor, né? Convenhamos. Vamos tentar pegar essa Glock Vogue aqui também. Não tem a Glock Vogue, no problem. Será que tem uma M4 Grifo, ok. R$660. Eu depositei 50 e tirei $112 da conta do inscrito. Simples assim. Parabéns, viu, Rian? Tenho certeza que você tá felizão, irmão. M4 do Falenzão. Cadê o Falenzeira? O Falenzeira tá em live pra eu entregar a M4 dele, mens? Falenzeira tá on. Vamos entregar a M4 do Fallen, mano. Cadê o trade link dele? Caralho, alguém tem o trade link do Fallen, irmão? Não. Deixa eu mandar um donate pro Fallen. Vou doar R$10 pro Fallen pra ver se ele vê nós. Eu só quero dar o presente pro verdadeiro, mano. Ó, vamos ver se ele... Vamos ver, ó. Manda o trade link, verdadeiro. Fiz um presente pra tu. É, não viu o donate, não. Ah, ele vai ver agora. Não viu. Eu craftei uma M4 louca, por verdade. Mano, é uma M4 de mais de R$1.000 que eu craftei pro verdadeiro, irmão. Essa M4 aqui, irmão, R$1.100 ela tá custando hoje. Com um adesivo da Liquid dourado, com um adesivo do Falenzão 2016 brilhante. É, outro da Liquid brilhante e um... E, na verdade, os dois são de 2016, dos dois majors que o Falenzão ganhou. Então eu queria dar esse M4 pra ele aí, em homenagem, né? Porque ele é o, sem dúvida nenhuma, o maior ídolo BR aí. Ele tá jogando. No final ele leu, acho, galera. No final do game, né? Melhor a gente esperar o final do game, né, clã? Pra não atrapalhar a live do verdadeiro. Vamos lá, winners. Boa sorte a todos. Draw winners, foi. CSGO.net Alpe Senpai. Vamos ver aí se está na live. Que esse é um... Zé Bruno God tá na live, já até mandou finalmente. Mano, ele é sub do Saulão já fazem 4 meses. Parabéns, Brunão. Manda Steam sem Steam Guard aí pra nós, Bruneira. Ó, tem 3 skins de graça aqui na conta dele. Já obtivemos as 3 skins de graça. E agora, rapaziada, vamos direto ao ponto, tá ligado? Vamos direto ao ponto. 4 caixas do Saulinho já foi, irmão. Já foi, irmão. Safe? $84, papito. Depositamos 50, levamos 84. Safe. Profitaço, irmão. Profitaço, obviamente, né? O profit vem como? Usando o cupom Saulo no csgo.net, né, irmão? Padrão. Eita, a caixa Bitcoin voltou. Dá pra gente abrir uma dela. Já vamos abrir uma Bitcoin. Aí, Brunão. Parabéns, Brunão. Tá feliz aqui, irmão. Essa aí não é muito boa, não. Tá, ok, então se a gente vender tudo que tem... Mano, o que precisa pra pegar essas 3 skins aqui? Que a gente ganhou de graça? Ah, tem que fazer upgrade com elas. Vamos lá, né? Vamos jogar ela pro upgrade, então. Vamos tentar umas skins aí safe, ó. Tipo esse agente aqui de 80 cents. 80 cents é claro que deu... Ruim, né? Aqui, ó, 65%. É claro que... Agora profit. Essa galinha é legal, pelo menos. Essa galho é legal. Galera, quem confia em um aprimoramento de 10%? 10% eu já confio. Aqui, ó. Eu confio. Mas mesmo se fosse 50%, a gente ia perder. Ainda tem essa CZ de 12 centavos aqui, mano. Vai 16%.
porra. Eita, porra, God! Transformamos uma CZ de $1 em 5. Safe. Vamos fazer o cálculo de quanto que lucramos aqui na conta do inscrito. 191 mais 30, né? Mais 23, mais 5, mais 25, mais 245. 519, tá aí galera, $88, a gente depositou 50, $33 de profit. E galera, obrigado pelo sub, Agostinho, vamos pro último sorteio, vamos ver se o Falenzão consegue dar uma atenção pra nós agora, pra ver se ele aceita a M4, só quero o trade link dele, ele não precisa nem sair do jogo. Não, tá 10-5 lá. Puta, mano. Vamos esperar acabar o game. Aí ele consegue dar uma atençãozinha. Ó, o Boltalha mandou um áudio, vamos ver. Acabei de entrar na sua live aqui. Salve pra galera do chat aí. É duro entrar em contato com o Falenzão, é duro, velho. Requisitado demais, né? Requisitado. Requisitado demais o Falenzão. Diferente a palavra que o Boltalha usou, né? Requisitado demais. Vamos ver se agora o Falenzão aceita M4, irmão. Vamos mandar mais uma donate pro Falenzão pra ver se ele... Mandar 10 conto de novo. Ah, mano, que 10 conto? Vamos dar 50, né? Pelo amor de Deus. Vamos ver se o Falen vê a donate. Vê a donate, Falenzão. Não desliga a live ainda não, Falen. Eu só quero te dar M4. M4 pra você. Aceita o presente aqui. Tamo junto. Fala, Saulo. Já que eu vejo isso daí, meu querido. Tinham falado desse... Humilde. Você tinha feito M4 pra mim. Não, mas você tem que mandar o trade link. Não, meu trade link, Falen. Tem que abrir. Pega meu trade offers aí, meu velho. Humilde. Qual que é? Manda pra nós. Ó, vou mandar o link no chat aí. Maravilha, já peguei. Maravilha. Boa. Aí a gente vai conseguir mandar M4 pro Falenzão, M4. Aí, carai. Galera, a saga tá concluída com sucesso. Bora. Aí, clã. Saga concluída. Obrigado quem ajudou. Deixa eu dar uma olhada aqui na trade do Saulo. Aí. Vamos ver se ele gosta. É. Bonita, velho. M4A1S Blues Phosphor. Top low in my mind. Com colante do Fallen, de vários majors, colante da Liquid, velho. Muito top, mano. Muito top. Só que é silenciada, ô, meu querido Saulo. Mas aceita. É presente, irmão. É presente, irmão. Não dá pra usar a colante silenciada. A colante silenciada é muito ruim, velho. Concordo. Não, obviamente, linda. Concordo. Você tem um item no inventário do Falenzão, caralho. Não é qualquer um que tem isso, não, irmão. O cara que usa code silenciado, ele já tá atrás no jogo. Um fato. Olha lá. A Stop Blowing My Mind, presente do Saulão. Puta que pariu, Saulão. Caprichou, meu velho. Bonita. Coisa linda, velho. Ô, louco. Coisa respeita. Linda, coisa linda, velho. É só coisa tirar linda, o silenciador. É só tirar o silenciador. Safe. Vira uma M4A4. Concluída a missão de entregar a M4 pro Falenzão. Tô feliz. Ele elogiou o craft do Saulinho. Ha, vamos que vamos. Então vamos, clã. Nice, manos. A minha intenção com isso foi simplesmente ter um item eternizado no inventário do Fallen. Eu espero que ele nunca venda esse item, porque é um item até que caro. Mas tá lá, mano. Um item criado pelo Saulinho pro Falenzão. Finalizado o sorteio. Winners. Draw winners. Eduardo Perim. Vamos ver se ele está aí na live. Perindu. Ele está na live. Manda. Steam. Senha e Steam Guard. Entrei na conta do inscrito vencedor. Olha o avatar que eu coloquei. Mano, ele já ganhou uma AWP Containment Breach. Ele pediu pra eu olhar o histórico de pagamentos dele. Já depositou algumas vezes com o cupom do Sauleira. Cupom Saulo. Aí sim, Perim. Aí sim, irmão. Aí, clã, depositei aqui na conta do Perim. Mano, já vamos direto ao ponto aqui, irmão. Mano, hoje foi só profit na conta de inscrito, tio. Vai. 4 caixinhas na conta do Perim. Ok, se tivesse parado aqui tinha sido mais 6, mas ok. Depositamos 50, já temos 59. Profit, de uma forma ou outra, profit. Já temos duas skins aqui no upgrade. Vamos tentar 1,37, fazer virar 1,60. Vamos ver se dá bom. Safe. E vamos fazer uma skin de 1,36 virar uma skin, essa Eagle, 61%. Safe também. Então é isso, clã. Abrimos aqui 4 caixas minhas, depositamos $50 e tiramos $62, ou seja, $12 de profit. Safe.
Vamos ver. Ah, ele não tinha nada no inventário, galera. Ele não tinha nada no inventário. Com certeza ele tá muito feliz. Vamos ver, ó. A USP vale R$217. A M4 vale R$29. A Eagle vale R$40. A 57 vale R$28. E a Galil vale mais R$11. R$325. Pegamos então $55 e depositamos 50. Podia ter tido mais sorte? Podia, mas pelo menos não ripamos. Lucramos, profitamos na conta de mais um inscrito. Então, rapaziada, depositei aqui na conta de vários inscritos hoje. E amanhã, ou depois de amanhã, vou depositar mais. Eu faço live todos os dias na Twitch, twitch.tv/saulo, e todo dia tem sorteio. É isso, mens. Deixa o like no vídeo, eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!